Olá, estamos aqui nesta noite de lançamento do Franca Moda. É o mais novo lançamento e novidade que reúne todos os lojistas e, aliás, as grandes empresas de renome para levar para a população francana o mundo da moda e um shopping virtual para você. E para prestigiar esta grande festa nesta noite, nós estamos aqui com o nosso deputado estadual Gilson de Souza. Boa noite, deputado, seja muito bem-vindo. O que é que o senhor está achando dessa novidade do lançamento da Franca Moda na nossa cidade de Franca? Olha, eu quero parabenizar o Daniel Elias. Eu que sou da Comissão de Ciências e Tecnologia e Informação lá na Assembleia Legislativa, sou presidente dessa comissão tão importante. É isso, modernização e tecnologia, estamos tratando hoje aqui na nossa noite de lançamento da Franca Moda e esteve comigo o Eda e Ademar Ouro, aqui em Franca, o nosso deputado estadual Gilson de Souza. Muito obrigada, até a próxima. Eu vi através do Daniel, né? Amigo da gente aí faz muito tempo e estão dando maior força para ele. Eu sou a Wei, eu estou aqui prestigiando o desfile Franca Moda. Sou Mário Junqueira da Juntos Calçados, estou aqui prestigiando o Franca Moda. Sou Eduardo Junqueira, estou no Franca Moda. Estou muito satisfeito de ter sido convidado para o evento. Estou aqui com Elson Boni, conhecido da Boni Produções. Boni, me fala, quantos anos de carreira nesse mundo, esse espetáculo? Olha aqui, me disseram que você é o Christian pior, né? Ah, melhor? Melhor! O Christian melhor, né? É um prazer estar neste evento aqui. Fico muito grato. Em primeiro lugar, eu sempre digo, eu agradeço a Deus, que se não fosse ele, eu nada seria. Tá? E agradeço a toda a minha equipe, a esse povo maravilhoso que hoje demonstrou realmente que sabe, entende o que é moda mesmo de Franca. E Franca precisa disso, pessoal. Chega de dizer que Franca, que santo de casa não faz milagre. Entendeu? Faz sim. Basta você crer. É babado, meu amor. Bom, você está mais uma edição com o Christian Melhor do YouTube. Estou aqui com a Sônia da Smurf Confecções. Sônia, há quanto tempo dessa loja linda, tantos desfiles, tantas etapas, o que você está achando desse mundo? Nós estamos há mais de 20 anos no mercado, na Zona Oeste. Nós temos mercadorias infantil, masculina, feminina, adulto, todos os modelos, moda, fashion mesmo. E qual é o endereço da loja? Onde se localiza a loja para quem quiser mais módulos? É na Zona Oeste, Jardim do Hermínio, na Rua Governador Júlio Prestes, número 590. Gente, diz que ela só tá na chapinha hoje, né? Venha conhecer a Smurf Confecções. Gente, é babado. Vem comigo. Estamos aqui com a... Débora Mar. Débora, o que você acha do mundo da moda, meu bem? Acho maravilhoso, vale a pena, né? Esse lançamento que está tendo, acho que vai ser muito proveitoso, porque a maior parte das pessoas hoje compra pela internet, né? Maravilhoso. E quanto tempo de mulher dinâmica, meu bem, que eu tô sabendo que é babado e confusão! Ah, faz um tempinho, eu era adolescente ainda, né? Nossa, você lembra ainda, é babado. Eu lembro ainda. Bem, obrigado, vamos curtir essa festa. Obrigada. Meu bem, o que você está achando desse evento? Estou adorando, com a Noemi Modas aqui junto com Franca Moda, está o máximo. E onde está localizada a Noemi Modas? Na Rua Alberto de Azevedo, 1153, em frente à Peixaria Tomar. Telefone para contato? 3403-0796. Estou aqui com a cantora Rafaela Vaz. Rafaela, há quanto tempo nesse mundo da moda, esse mundo de fashionista? Bom, que eu entrei na Boni Produções faz 2 anos. E na área da música já faz 13 anos, estou aqui, firme e forte. E o que você está achando desse evento, meu anjo? Essa negra linda, parecendo Beyoncé. Maravilhoso, todo mundo arrasando, as roupas, as lojas estão de parabéns. Meu bem, você arrasou na passarela. Estou aqui com Franciele, da Franca Modas. O que você está achando nesse mundo, esse lançamento do site, esse evento maravilhoso? Olha, é um sonho que se realiza. Eu agradeço a todos que colaboraram conosco.
A festa é um sucesso. Agora é só acessar o site e conferir as novidades. E como que é a dancinha da Paniquete? Vamos? Estou aqui com as leoas, meu bem. É babado, meu amor. O que vocês acham desse evento? Tá super legal. E a... Gente, pega um close nela, dá um sorriso. Ah, meu bem, olha essa maquiagem toda, olha de gato. É pra balada hoje pro fervo, né, meu bem? Gente, vamos arrasar? Vamos. Estou aqui com a top model, Paloma Ferreira. Paloma Ferreira, o que você acha desse mundo da moda? Há quanto tempo de passarela? Faz 7 anos que eu estou nesse mundo da moda, sou apaixonada, tenho verdadeira fissura pela área da moda e tô amando. E me falaram, meu bem, que você é conhecida em Franca como Lady Gaga da Bonnie Produções, meu bem, me conta isso. Fui produzida pelo Wellington Bradinelli, que me fez de Lady Gaga. E o que você está achando do nosso evento? Ah, tá sendo bem legal, a ideia foi muito boa mesmo, a comida tá excelente, então de parabéns. O que você acha do mundo da moda, meu anjo? Christian, eu adorei o lançamento da Franca Moda, toda a coleção, maravilhoso o desfile que teve hoje nesse lançamento da Franca Moda. E aliás, também eu quero te parabenizar, porque... todos esses modelos, essas modelos que passaram pela passarela, eu sei, lógico, que foi com o seu belíssimo trabalho de maquiagem. Sem isso, não teria como tê-los aqui nas passarelas. Lindíssimo trabalho, vocês todos estão de parabéns. E você arrasando, como sempre, nesse brilho, né, meu bem? Só na purpurina! Muito obrigada, isso, né? Muito obrigada. Aliás, eu teria que estar de acordo aqui com vocês, né? Todos vocês que estão lindíssimos aqui nessa produção. Aliás, maravilhosa, linda essa festa de vocês aqui hoje. Estou aqui com o Thales Lima, o fotógrafo da Bonnie Produções, e com a Insa, a top model da Bonnie Produções. Quanto tempo nesse ramo, nessa área? Há 7 anos atuando aí, né? E você, a Insa, recém-chegada da Europa? Há 3 anos que eu tô. É babado, não é? É babado. Babado. Esse foi mais um Christian Melhor do YouTube. Close! There's no need to worry.